Olha, rapaz, como tá mudado aqui, ó. Fizeram até uma calçadinha. Pô, mas fazia tempo que eu não vim aqui. Não tem ninguém em casa, meu Deus. Estamos aqui no Zezo. Passei aqui pra ver o Pedrinho. Eu quase caí. E o nível dos carros, como é que tá? Ai, ó. Vai. Ai, sabão, sabãozinho, aí. É, o nóia. Esse carro aqui. Meu Deus, mas é tesão, né? Tu é doido, moço. Os guri do agro não tem o que fazer, né? Não tem o que fazer, pai. E ó. Como é que tá o nego assim do peixezinho de mola? Beleza, botou um CBL aí pra clarear bem esse peixe, né? É? Esse piá, olha. Vem aqui pra claridade aqui, ó. Te esconde aqui embaixo aqui, ó. Pra eles verem que a carreta é alta, ó. Ai, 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 esse Pedrinho, olha. O bagulho é desumano, né? Pena que não tá de noite, né? Não dá de enxergar muito, né? Mas o que vale é a intenção, né? Eu tava esperando ele desde as 6 da tarde, né? Ah, mas é movimento, né? O trânsito, coisa arada, média, né? Vendo na média, irmão. Fazendo. É, tem que fazer média, né? Ó, o sabãozinho vai ser o ilumineiro. Ó, o ilumineiro. Aê! Nossa, que tanto celular que apareceu aí agora, homem. Agora deu liga, agora tá contente agora, né? Você filma e fala! O Pedrinho tá dentro das 6 horas esperando a água com chimarrão ainda, chegamos aqui, tá a água velha chega a tá amarela. Mas temos aí, tomando chimarrão com ele, né? Falamos que ia tomar, né? Não, o Caio tomou uns 10 seguidos. Ele toma 10 mate e dá um pra cada um. É, ele toma 10 e depois passa um. Botar uns 4 aí dentro, pra ficar tunai, né? Né, sabão? O sabão tá quentinho, né? É? O que tu tá olhando, sabão? Placa janela, olha que legal. Esse sabão, né? 7h53 começa esse show. Ai, ele ficou olhando a placa aqui, imaginando, né, o que ele ia dizer, né? 1h55, as duas, né? A tua é? É 1h55, ó, tu viu, cara. Os guris são ruins, não tem o que fazer, né? Fachamento ok. Eu achei que tu ia botar aquela de 113. É, aquela azulzinha. Ah, aquela ficava massa, né? Mas essa aqui combinou bem mais, né? É, fiquei em dúvida, né? Entre aquela e aquela essa. Aquela é essa, né? Que aquela lá ia chegar, ia ficar muito cheguei, né? É. Porque tua lona já é amarela e coisa arada, daí. Mas essa aqui, olha, ficou muito massa. Ficou tesão, piá. Tesão demais. O carro é desumano. Tu é doido. Parabéns aí. Que é os guri. Carro no grau, ó, foi ontem? Hoje que sujou tudo, foi ontem, né? Foi ontem. Ontem foi no Tubarão, né? Isso, mas daí eu passei, eu parei com o pente. Tu foi só com o cavalinho lá, foi, né? Só passear. Ah, beleza, né? Dá uma mídiazinha, né? Hã? Passando por ele já. Ivor, te amo. E acho. E olha. Ó. Ó, faz um fluir. Chamando. É ela? Certo, né? É. Vamos dar ali. Meu motorista particular. Tá meio estriquinado. Né, Luquinha? Fica ali embaixo, tirar uma fotinha, Luquinha. Fazer uma figurinha.
Vamos dar então pra casa, né? É? Vai com o Caio, Guilherme? Eu vou. Vai com o Caio que eu vou embora de viagem. Vai junto? Vai junto? É, o Guilherme? Guilherme vai? Guilherme vai na Alemanha e ainda ir embora. Ai, ai, ai. Que lavar roda. Vambora então. Vamos? Tchau pra vocês. Amanhã nós se falamos. Ô, rapaziada, pera aí, tá com pressa?